Quem é que não fica empolgado quando recebe notícias de quem gosta, de quem admira? Então pode sorrir, viu? Porque chegou a hora de sabermos mais sobre a sua celebridade favorita. Estou recebendo aqui a minha amada prima, que sabe tudo sobre isso, que é Esther Rocha. Amor meu, não levanta. Não, levante, que eu gosto e admiro você. Eu quero dar um beijo. Olha as duas. Obrigado, meu amor. Como é que estão as coisas? Vovó. No céu. Vovó. É bom, né? In the sky with diamonds. Nenhuma, né? Sabe aquele rapaz que falava isso? Sim, sim, sim. Esther in the sky with diamonds. No céu com diamantes. Bom, eu vou começar com uma história aqui, que eu diria inusitada. A celebridade que vai abrir essa nossa conversa é um elefante, é isso mesmo? Não? Sim, um Ali. Você não lembra do Ali? Ah, sim. O elefante de Michael Jackson? Foi, foi. Pois o Ali, que agora vive num zoo da Flórida, em Jacksonville, que inclusive foi uma doação do Michael Jackson para eles. Ah. Esse fim de semana, alguém deixou um portão aberto e ele simplesmente saiu e foi passear na área aonde os turistas passeariam. Deus meu, esse vídeo que eu trouxe é quando a Elizabeth Taylor deu o Ali pro Michael Jackson. Tá. Ela fez uma surpresa para ele, isso foi em Neverland, porque ele morou lá alguns anos, 2 ou 3 anos, e depois o Michael doou para que ele tivesse mais espaço. Olha. E aí foi muito bacana, porque ela deu esse presente surpresa para ele, e ele havia preparado uma surpresa para ela, que ele mandou fazer uma tapeçaria com o rosto dela. Ah, e tudo junto? Tudo junto. E o Ali, esses fins de semana, o próprio zoológico noticiou, mas 20 minutos depois ele foi resgatado. Então, o post do zoológico era muito bonitinho, porque eles falavam assim, ele saiu para dar um rolê, né? Tá. Mas ele voltou fazendo um moonwalker. Agora, sabe, só para completar essa história do Michael Jackson, tem um monte, assim, impressionante como ele, prestes a completar 60 anos, ele completaria 60 anos, ele em 2020 vai estrear um musical dele na Broadway, e o que se fala é que esse musical vai ser o maior patrimônio do espólio dele. Olha que legal. É, porque isso sabe, Esther, nós todos que trabalhamos com comunicação, principalmente nós músicos, temos uma brutal, sempre tivemos uma brutal admiração por esse performer incrível. E nós todos, nós músicos, né, nos indignávamos com aquelas bobagens, pedófilo, não sei o quê. É. Aquilo me incomodava muito. O cara tinha síndrome de Peter Pan. Sim. Não é? E, pedófilo. Isso aborrecia muito a todos nós. E eu tenho por ele ainda muita admiração, muito carinho. Tenho os discos, tenho... Eu também. E aí não dá pra gente desmerecer a obra que esse jovem... Porque ele eternamente seria um jovem, né? Você vê, uma das coisas mais importantes que aconteceram na minha vida profissional... Quer dizer, eu fiquei, como você, no céu. Eu tinha gravado uma música chamada Cachoeira. E o primeiro lugar do Hit Parade era Beat It. Eu passei o Beat It, fui para o primeiro lugar. Meu Deus, quase morri. É um sonho. Aí, você gosta tanto do cara que você tem vontade de pedir desculpas. É verdade, pra ele. É verdade. Mas enfim, vamos aguardar esse musical. E que tem um em Vegas, que já é um sucesso, né? É, o Circo do Solé. Tá, mas o lá. Que se diz é que esse vai ser o maior patrimônio do espólio do Michael Jackson. Sensacional. Prima, você passaria horas no ateliê de um tatuador para deixar seu corpo desenhado com o retrato de seu ídolo? Olha, meu primo, talvez se eu fizesse o seu rosto no ombro, né? Ai, bonitinho. Mas a história que a gente trouxe é muito bonitinha. É de um garoto de 22 anos, que mora em Nova Friburgo. Tá. Ele juntou dinheiro durante 6 meses. Ai, tadinho. Para passar 8 horas no tatuador, tatuando o rosto do Neymar. Ah. Inclusive, ó, essas são as referências, né? A foto da esquerda é a referência, e da direita é a referência, da esquerda é o traço já do tatuador, e esse garoto, que se chama Vemerson Ramos Cordeiro, sim, foi o que tatuou. O sonho desse menino é... que o Neymar veja isso para que um dia ele possa conhecê-lo. Essa história
tá bombando tanto na internet que certamente... Com certeza ele vai saber. Ele vai saber. O mais bonitinho que ele falou é que todo mundo... Ele falava assim, ah, todo mundo ficou me zoando porque eu deveria ter tatuado a Bruna Marquezine. Só que, pô, ele tem 22 anos e é fã do Neymar desde o início. Nossa, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Agora, e assim, ele economizou, esse tatuador é um tatuador que cobra o valor justo, porque é uma obra de arte, gostem ou não gostem, é uma obra de arte. E, em média, R$2.500 uma tatuagem. Tá, e ele juntou. E ele juntou por 6 meses. Ele fala, deixei de comprar roupa, fazer um monte de coisa. Bonitinho. Agora, tomara que o bonitinho. Neymar, né, dê uma colher de chá pra ele. Lógico, né? Lógico. Bom, é uma coisa muito comum, Esther, a gente noticiar casos aqui de filhos que recebem fortunas deixadas como herança pelos seus pais, né? A mais nova integrante dessa lista é a filha do Kurt Cobain. Pois é, essa história, na verdade... Mas o cara morreu em 90 e mas pouco, aí que tá, eu não entendi, eu não consigo entender esse caso. A Frances Cobain, filha do Kurt Cobain com a Courtney Love, ela foi casada por 2 anos com um músico que se chama Isaías Silva. Que já esse divórcio, porque 2 anos, né, já foi considerado um dos mais caros e abusivos do mundo da fama. Agora, ela foi condenada pela justiça a pagar o equivalente a R$400.000 por mês de pensão para esse cidadão. E ela colocou uma casa dela à venda, uma mansão que ela tem, essa casa que a gente está mostrando em Los Angeles. Ela pagou R$1.800.000 por essa casa, ela está querendo R$2.500.000, R$2.700.000, para que ela tenha dinheiro para pagar a pensão desse indivíduo, que além de tudo, o que se comenta é que ele é um cara que ele é fascinado pelo Kurt Cobain. Ele chega a dizer coisas do tipo que ele seria, não tem idade para isso, porque não teria lógica, mas assim, uma nova encarnação do Kurt Cobain. E ele já teve uma briga com ela muito séria, por causa de um violão, que foi o violão usado pelo Kurt Cobain naquele famoso acústico, que ela estava com ele quando eles se separaram, ele alegando que ela havia dado de presente, ele entrou na justiça, processou a mãe dela por tentar assassiná-lo para pegar o violão de volta. 400 mil pratas. Pois é. E ainda vai... Não, agora eu não entendo por que que ele tem direito a essa pensão. E que não é uma coisa... Porque a herança dessa garota é muito grande, sim, mas ela é uma herança imóvel. Tá. Ela não é dinheiro. Ela é formada por bens e muitos instrumentos. Esse violão seria leiloado por uma fortuna sem absurda. Dúvida, e tá com dúvida. Esse sujeito. Agora ele ganhou uma pensão. O que a gente faz com um ser humano desse? Pendura de cabeça para baixo numa praça pública. E deixa falando, que nem, sabe, assim, no dia de sábado de aleluia. Sábado de aleluia, uma coisa bem isso, não, né? 2 anos de casamento, esse cara ganhou essa pensão, gente. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. O que que faz com isso? Vou dizer. Segura a cabeça com a mão animais e chora, de muita, né, sorte. Como dizia meu avô, há animais de muita sorte. Pois é. Amor meu. Obrigado mais uma vez. Eu que te agradeço. Sabe que o Eustáquio deixou a gente cumprir a pauta. Você viu? Vi. Isso é que a gente nem contou, que descobriu o motivo do Léo cantar tão bem. Porque ele tomou leite materno no copinho. No copinho, é porque ele não tinha boca. O meu neto também não toma, tá? Ah, legal. Legal. O Pedrinho. Olha, se você quiser estar com a Esther todos os dias, e não só as quintas-feiras aqui com a gente... Você tem que acessar www.ofuxico.com.br. Você sabe que isso aí é o maior website de famosos do mundo. Agora fui longe, hein? Foi longe. E é dela. E ela ainda dirige. Obrigado, amor. E você me dá esse carinho. Como eu não vou ser feliz, né? Não, pelo amor de Deus. É mesmo, viu?